Olá, nós somos a Dios Me Voe e viemos aqui ao Som da Terra mostrar um pedacinho do nosso trabalho. A gente vai começar mostrando a primeira música de trabalho do nosso álbum, que é Renata, que é a música produzida pelo Sérgio Benevenuto e o Ezio Filho. E ela tem uma história de uma garota que a música é autoexplicativa. Vamos mostrar pra eles? Vamos? Vamos lá. Essa é a história de uma menina casual com seu sonho de uma mudança genial. Em sua mochila toda ferramenta digital, seguida em toda rede social. Por muito tempo esteve perdida por aí, conseguiu se libertar da manipulação mental. Contra todos, decidiu seguir seu ideal. Está lançado o plano contra a vontade orbital, que acha que ninguém é especial. Não é de hoje, ela sempre foi assim, sempre fazer o impossível. Renata, se isolou do mundo pra pensar e se organizar. Jogou fora o que só iria atrapalhar. Juntou forças para suportar a ondulação. Passou raiva, mas nunca mais passou um dia em vão. Nunca mais passou um dia em vão. Não é de hoje, ela sempre foi assim, sempre fazer o impossível. Renata, ela sempre se esforçou pra merecer, planejou até o planejou até o fim, viu seu sonho e foi além, e me fez sorrir. Renata, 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 hoje em dia ela anda sempre por aí na correria, mas ela está sempre a sorrir. Em seu mundo, o objetivo principal de nunca desistir, de sempre lutar até o final, de sempre lutar até o final, até o final. Aquele namorado seu, a fila já andou e ele não percebeu. E você me vem com esse problema, não tirar ele de cena. Mexeu com o meu orgulho, agora o juiz
é a estrada. Agora a disputa é no racha. A 200 por hora as luzes brilham por toda a minha volta. E eu não vejo a hora, não consigo me cansar. Eu só vou parar quando chegar de lá. Helena de Troia, cavalo de pau. Helena de Troia, eu não vou voltar. Toca, Zé Matias. É. Desde que você chegou, mostrou que não se importou com nada que aconteceu. Parece que fui eu quem armou o palco dessa cena, que não tem nada do cinema mudo, com todo o barulho que você faz sempre que se cala. Vê se não fala nada e deixa que eu faço acontecer. O asfalto é meu palco e isso aumenta mais o meu prazer de vencer. A 200 por hora as luzes brilham por toda a minha volta. E eu não vejo a hora, não consigo me cansar. Eu só vou parar quando chegar de lá. Helena de Troia, cavalo de pau. Helena de Troia, eu não vou voltar. Yeah. A gente tem o nosso site www.adiosmevoi.com. Lá você vê os nossos vídeos, lá você ouve as nossas músicas e interage com a banda. Dá uma olhadinha no nosso site, interaja com a gente. E aqui para terminar esse primeiro bloco a gente vai mostrar uma música chamada Maria Gasolina, que é de Cláudio Figueiredo. E conta a história de um cara que está apaixonado por uma pessoa, mas ele não tem um carro, né? Então, já viu, Magrinho. Vamos. Maria Gasolina. Eu queria ter um carro pra tirar o sarro com Maria. Ela é minha vizinha, Deus, ela da rua é a Maria. Passo o dia inteiro falando no celular. Quando chega a noite quer sair pra badalar. Seu pai é delegado, está sempre de plantão. Não vê que sua filha anda na contramão. Ela adora gasolina, sente cheiro e tem tesão. Quando ouve uma buzina, já vai dando condição. É Maria Gasolina, que respira combustão. A garota é uma turbina, mas é freio de camburão. Volto do trabalho sonhando acordado com Maria. É minha fantasia, meu sonho de consumo é a Maria, Maria, Maria. Eu estou apaixonado e o coração tá dilacerado, porque eu sei, se sai com ela quem tiver motorizador. Ela adora gasolina, sente cheiro e tem tesão. Quando ouve uma buzina, já vai dando condição. É Maria Gasolina,
José freou de camburão. Uau, uau, de camburão. Uau, uau, de camburão. Essa foi Maria Gasolina, de Cláudio Figueiredo. Nós somos o Adios Me Voe. Nós vamos mostrar mais um pedacinho de uma música para finalizar o primeiro bloco. Vamos fazer Perdendo Sentidos? Legal. Cláudio Figueiredo, vamos lá. Perca os sentidos agora. Então Perca vamos os sentidos nessa. com Adios Me Voe. Estou ficando louco, louco, louco. Estou perdendo a minha razão. Um parafuso solto na minha cabeça, na direção. A não ser o cheiro do teu corpo, a não ser o gosto do teu beijo, a não ser o brilho do teu fogo, pra satisfazer o meu desejo. Estou ficando rouco, rouco de tanto gritar seu nome em vão. Tudo agora é pouco, nada mais me traz satisfação, a não ser o cheiro do teu corpo, a não ser o gosto do teu beijo, a não ser o brilho do teu fogo, pra satisfazer o meu inflamável desejo, inflamável desejo, desejo, inflamável desejo. Estou ficando louco, louco, louco. Nada mais me traz satisfação, a não ser o cheiro do teu corpo. Agora a gente vai contar mais um pouquinho da história da nossa banda. A gente é de Vitória, da Serra, de Vila Velha, do Rio de Janeiro. A gente tem gente do Brasil inteiro tocando com a gente do Brasil inteiro se relacionando com a gente, pelo nosso site, adiosmevoe.com, pelas redes sociais. Agora a gente vai tocar uma música chamada Leda Engano, que é uma música que eu compus pro meu pai, mas ao mesmo tempo é uma música que a gente compôs para todo mundo, né? Vamos lá. Cada segundo.
você? E por que não eu? E por que não eu? E por que não eu? Lede engano seu, lede engano seu, lede engano seu, lede engano seu. Zé Matielli. Não é o mundo, é como você faz seu próprio mundo. E por que não eu? E por que não você? E por que não eu? Lede engano seu querer viver um sonho, ficar esperando e ver que nada aconteceu. Você sempre me diz que a vida é disso de viver. Pra mim depende como você vê. E nenhuma derrota vai me fazer desistir. Eu sei, isso não vai acontecer. Eu sei, isso não vai acontecer. Lede engano seu, lede engano seu, lede engano seu, lede engano seu. Esse foi Lede Engano. Agora a gente vai mostrar a nossa última música. A gente vai apresentar a banda. Esse aqui é o Pedro Fernandes, nosso guitarrista. Valeu, galera. Esse aqui é o Zé Matielli, o outro guitarrista da banda. Nós somos em 5. O nosso site é adiosmevoi.com. A nossa última música se chama Assim Falou Zaratustra. Ela é de Cláudio Figueiredo. É a primeira música do CD, também uma música de trabalho da banda. E a gente tem muito orgulho dela, a gente vai mostrar agora pra vocês. Confira o Adios Me Voi no adiosmevoi.com, na nossa página do Facebook, Adios Me Voi, no nosso site para ouvir nossa música, soundcloud.com/adiosmevoi, adiosmevoi.com.br. A gente está online e a gente quer conhecer vocês. Queria agradecer ao Som da Terra, toda a equipe técnica. A gente vai fechar esse bloco com Assim Falou Zaratustra, de Cláudio Figueiredo, Música do Claudão. do Adios Me Voi. Obrigado, gente.